Olá, amigo apostador Alessandro da Loteria Aldeota. Hoje, dia 21 de maio, venho aqui convidar vocês a participarem dos nossos bolões. Loteria Aldeota é uma loteria física credenciada pela Caixa Econômica e especialista em bolões de altas dezenas, aonde sempre pagamos prêmios milionários. Essa é a explicação para a Loteria Aldeota, né? Chamo de Loteria Pé Quente, o Rei do Bolão, porque a gente sempre paga prêmio. Mas a gente entra muito forte no jogo e aqui nós temos bolões de todas as modalidades do jogo da loteria. Você que gosta do jogo da loteria, nós temos aqui Mega Sena, 48 milhões, sorteio amanhã, sábado. Para você ter uma ideia, nós temos aqui jogo número 1, são 5 jogos de 12 dezenas, aonde as 60 dezenas estão presentes. Você divide com 40 apostadores e investe R$701,75. Um jogo desse sozinho aqui custa mais de R$20 mil. Nós temos aqui o jogo número 2, que são 6 jogos de 11 dezenas. Você investe R$401, divide aqui com 42 apostadores. As 60 dezenas estão presentes, que é a fórmula do sucesso que a gente trabalha aqui na Loteria Aldeota. Um jogo desse para você jogar sozinho, você pagaria mais de R$12 mil. Nós temos aqui o jogo número 3, são 6 jogos de 10 dezenas. Você divide com 38 apostadores, você investe R$200. Esse jogo aqui já pagamos quadra, quinas, várias vezes. Inclusive temos outro aqui, ó, diferente, o número 12. A mesma fórmula, 6 vezes 10, R$200. Nós temos aqui nosso carro-chefe, 7 jogos de 9 dezenas, aonde as 60 dezenas estão presentes. Você tem ideia? Esse foi aqui o bilhete premiado que no ano passado nós pagamos a Mega Sena, 105 milhões, onde cada um que vinha investiu aqui R$99, né? Dividiu aqui com 36 apostadores, cada um ganhou mais de 3 milhões e 47 nesse jogo. Nós temos aqui muitos para você escolher. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 bolões de 7 jogos de 9 dezenas para você escolher. Nós temos uma variedade muito grande. Nós temos aqui esse jogo de 13 dezenas, você divide com 34 apostadores. Aqui na Loteria Aldeota nós lhe damos a chance de você investir apenas R$300. Um jogo desse sozinho custa quase R$8 mil. Então realmente aqui a gente tem um portfólio de bolões oficiais Caixa já registrado no sistema. Você que está assistindo nosso vídeo, que gosta do jogo, o WhatsApp está passando na tela agora. Pede para as meninas mandar a foto do bolão, você escolhe seu bolão. Você que mora em Fortaleza, a gente manda deixar aqui, entrega na sua casa o bolão, aqui em Fortaleza, região metropolitana. E você que mora fora do estado, interior, compra o nosso bolão, nós mandamos do Sedex ou endossamos com seu nome e CPF, onde dá garantia que somente você pode receber seu prêmio. Hoje está fazendo 7 dias, uma semana, que pagamos aqui o prêmio principal da Loto Fácil, 2.280.000. 18 apostadores ganharam aqui, cada um quase R$127 mil. Então, sensacional a gente voltar esse dinheiro, né? Que o investimento que você faz na sorte, né? E quando o apostador ganha o prêmio, então a gente fica muito satisfeito. Aproveita aqui para agradecer a confiança dos apostadores que participam dos nossos jogos. E aqui na Loteria Aldeota, aqui a gente tem bolões de todas as modalidades. Vou passar aqui para o Lucas, ele vai explicar o que nós temos mais. Temos aqui a quina, que está acumulada em R$8 milhões. Fizemos aqui um jogo de 12 dezenas. Você divide com 20 participantes e paga apenas R$106. E temos aqui duas fitas com 10 jogos de 8 dezenas, onde você divide com 15 participantes e paga apenas R$100. A Loto Fácil, 1,5 milhão. Temos aqui esse bolão que pagou R$127 mil na sexta-feira. Você investe apenas R$150, divide com 18 participantes. Também temos aqui 4 jogos de 17 dezenas, que nesse dia também pagou 14 pontos da Loto Fácil. Você investe R$96 e divide com 19 participantes. Também temos a Loteca aqui, a Loteca, que é a loteria de prognóstico mais fácil da Caixa Econômica. O dia de sorte é a loteria de prognóstico numérico mais fácil. A Loteca é uma loteria de prognóstico esportivo, que é mais fácil que o dia de sorte ainda. Temos aqui um jogo com 9 duplos. Você investe apenas R$94 e divide com 11 participantes. E também temos a dupla Sena, que como você já sabe, ela é mais fácil que a Mega Sena. E tem apenas 50 números. São aqui 6 jogos de 9 dezenas, onde as 50 dezenas da dupla Sena estão presentes. Você investe apenas R$100 e tem apenas 17 participantes. Vamos lembrar também da Quina do São João, né, Lucas? 170 milhões. Então, a campanha especial da Caixa que não acumula. E aqui a gente saiu na frente, a Loteria Aldeota. Nós temos aqui todos esses bolões aqui, oficiais Caixa já registrados, para você escolher, entendeu? Então, não perde tempo.
Chama no WhatsApp agora, o número que tá aparecendo. Pede para as meninas mandar a foto do número no bolão que você quer. E você escolhe, já reserva, entendeu? Não perde tempo aqui. E aí, Lucas, como é que tá aqui no São João? Vendeu bem já? Como vocês já devem saber, nossas cotas são limitadas e estão se esgotando. Então, você não quer ficar de fora, você fala agora com a gente e reserva seu bolão. Vem com o rei do bolão, a sua sorte vai mudar.